Nunca, tá? Que vocês sempre me pedem. Eu já fiz o acabamento da frente do cabelo sem disfarce, agora é o da nuca. O que que acontece? Aqui eu fiz a trança e eu vou costurar a tela aqui, assim, bem de baixo, pra quando eu subir não aparecer nada, tá? Então vamos lá. Agulha, eu tô sem agulha de crochê braid, que toda casa que eu vou trabalhar eu esqueço uma. Vou fazer com agulha comum. Então aqui, ó, já amarrei a agulha na tela. Agora eu vou costurar. Fazendo bem devagar para vocês poderem ver como é que eu tô fazendo. Passei a linha no cabelo. Aí você dá uma laçada por cima da agulha e puxa. E assim segue costurando. Isso vocês vão fazer em torno de toda a nuca, tá? Na lateral da orelha e na nuca atrás, vocês vão fazendo isso aqui direto. Aí vocês vão ver como vai ficar legal esse acabamento. Olha só, vou levantar aqui para vocês verem, ó. Viu? Isso eu vou fazer na nuca toda, tá ok? Costurei então toda essa parte, né? Agora eu vou fazer já a parte da nuca. Sempre botando a tela para debaixo do cabelo. Ó, passa a agulha, laça. Sempre passando a tela por debaixo do cabelo. Ó, agora eu vou unir essa com essa. Passei por debaixo da tela, passei no cabelo, lacei, vou puxar agora. Ó, tá vendo, meninas? É isso que a gente vai fazer. A gente vai dar agora mais um reforço. Mais outro reforço, passa na tela, passa por dentro da trança. Puxa, laça. Pronto, já ficou junto, tá vendo? E assim a gente vai fechando toda a nuca da cliente. Meninas, já foi feita a costura, tá? Aqui, ó, a nuca, como é que fica? Até o outro lado. E aí, o que que acontece? Quando a gente vai levantar, abaixa um pouquinho a cabeça, Amanda. Ó. Aí eu vou botar mais cabelo aqui. Quando eu botar cabelo aqui, vai ficar mais disfarçado ainda. E é assim que a gente faz uma nuca, tá? Muitas meninas me pediram o vídeo da nuca. Então, eu tô mostrando agora como é que a nuca fica bacana. Quando eu terminar de colocar o cabelo, eu vou levantar pra vocês verem. Vocês vão ver como é que fica bacana. Então, assim, vocês podem perceber que aqui, ó. Aqui tá a tela. A tela tá debaixo da trança, ó. Sempre costurando por debaixo da trança. Que aí, na hora que levanta, dá esse efeito. Tá? Então, assim, sempre costurando debaixo da trança. Aqui, ó. A tela tá aqui, ó. Sempre assim, ó. Por debaixo da trança. Ó, na hora que levanta, dá esse efeito. Então, depois eu volto aqui para mostrar o resultado final, tá bom? Beijo!